saber se o tempo cai ou alguma coisa. Também.
6,90. O indicado é botar a comum, mas ela vai consumir mesmo. Aqui tá melhor. Vai completar. É. Caramelo? Caramelo é aquele que o pessoal bota um shot e bota uma arma. É, tá aí, a segurança daqui. A internet daqui, esse daqui, direto? É, esse aqui, chegou. Essa é rede HG Wi-Fi. Já faça o celular por dentro, por favor. Faça. HG Wi-Fi. Ô, Caramelo. Pronto, galerinha, o vídeo acabou de cair no canal agora. Estou saindo daqui. Tava na realidade, deixei o celular ali com o pessoal e fui assistir. Tava na barraca. Na barraca não, na minha casa, no meu lar, na minha mansão. E pensa no frio gostoso que tava fazendo aqui. Tô com as calças caindo, ô, meu pai eterno, me ajuda. Pense no friozinho gostoso. Hoje eu vou dormir bem, vou passar bem, graças a Deus. É, aqui em Vitória da Conquista. Já gostei, já gostei. Certo? Tem uma moradora aqui. Uma moradora daqui que tá lá em Camaçari, que disse que não tá nem fazendo frio, tá fazendo calor.
Hoje não tá não, tá fazendo um friozinho gostoso. Eu vou dormir bem, vou dormir bem. Já tava ali assistindo uma série ali. E é isso, é isso. Hoje o quintal de nossa casa é esse daqui. Tem um motorhome ali, um busurhome. E estamos aqui, ó. O que tá balançando aqui é a escova que tá dentro do caixotinho. Me perdoem aí, era pra ter trazido o Gibel, sei lá, esqueci o nome aí. Só que eu fui lá buscar o celular sem nada. Bom, nossa casa é essa daqui hoje, ó. Certo. Nossa casa hoje é essa daqui. Aí, ó. Nossa mansão, deixa eu ligar a luz. Eu já tava assistindo ali, ó. Coisa aqui por causa das muriçoca que já tava ali me atentando. Joguei a toalha aqui pra poder dar uma secadinha. Tá aí. Bom, galera, esse é o nosso espaço, certo? De hoje, ó. Tava aqui assistindo Netflix, certo? O que é que tem aqui, Júnior? Vamos lá, mostrar pra vocês. Tomei café na mesinha, já inaugurei. Sobrou um pãozinho. Aqui, ó. Edredom. Colchão casca de ovo. A rede que eu trouxe e o colchão. Certo? É isso aí. O travesseiro tá aqui. O outro edredom tá aqui. Tá fazendo um friozinho show de bola aqui. Certo? Vou dormir assim. Só com a cortininha. De boa, daqui a pouco apago a luz aí, um abraço. Não faz medo. Tem mais gente fazendo bem do que fazendo mal. Há pouco aí, há pouco instante, apareceu um carreteiro. Ah, é você que tá viajando com essa moto? Eu falei, sim. Rapaz, que massa, sou doido pra fazer isso. Um carreteiro que tá acostumado, que tá viajando direto. Eu falei, mas rapaz, tu já faz? Ele, não, mas sou doido pra fazer isso daí e tal. E meu filho é doido também e tal. Depois eu converso com você. E aí ele saiu. E aí anoiteceu, né? Isso era umas 5 horas da tarde. E aí quando foi às 6:30, mais ou menos, ele tava aqui procurando. Eu tava lá baixando o vídeo, certo? Pra vocês assistirem aí no YouTube. E ele, rapaz, eu tava te procurando. Sei que você tava dormindo, eu tava doido pra falar com você. Assim que você chegar lá na Argentina, passa um vídeo pro meu filho, que ele ama esse tipo de coisa, ele tem câncer e tal. Falei, ah, eu vou fazer com o maior prazer. Aí dei meu contato pra ele, a gente tirou uma foto, eu vou fazer esse vídeo pro filho dele, porque esse é o mínimo que a gente faz. Se a gente não serve pra servir, então não servimos pra viver, essa é a realidade, né? Mas é isso, o vídeo de hoje é isso, certo? Quer dizer, não sei se vai ser, eu acho que vai ser continuação. Vou dormir, já tomei café, comi 3 pães molhando no café, que nem minha avó fazia antigamente, pegava um pão e esqueci de comprar manteiga, esqueci de comprar queijo eu ia comprar ali, mas era R$40 o quilo, tava até bom preço, mas era só vendia a partir de 15, vocês viram aí, né? Aí eu fui ali ver uma fatia de queijo, R$2 só a fatia do queijo, uma fatiazinha, não, deixa quieto. Deixa quieto. De boinha, tô de barriguinha cheia. Tô mais com sono aqui agora. Vou terminar de assistir o vídeo e dormir, porque amanhã é um novo dia. Beijo no coração de todos. Se você é novo aí no canal, se inscreve, dá um like, certo? Compartilha aí com a família. Junta todo mundo aí no sofá, família, agora. Bora assistir esse aventureiro aqui, que tem muita aventura boa, certo? E sem vocês, esse canal não seria nada, nem estímulo teria para poder continuar essa viagem. Então se inscreve, me dá essa força, não vai custar nada para você e para mim vai ser muito bom pro canal. Beijo no coração de todos e até amanhã. Eita preguiça, bom dia povo, arrumar a estrada.
tomar um banho, seguir viagem, certo? Café eu tomo aí no meio do caminho. Vamos lá, né? Bom dia, boa tarde, boa noite, feliz. Não posso desejar isso pra vocês. Bom dia, boa tarde, boa noite, feliz. Alô, Dona Lourdes, minha mãezona aventureira aí. Foi ela que criou esse bordão e eu acabei pegando porque eu amei esse bordão. Mas não é meu, é dela. Vamos lá, começar. Mais um dia. Hoje é domingo. Toca ali. Se lembra da banana de ontem? Vamos lá. Tá só o sapato. A bota. Galerinha, que noite gostosa, viu? Noite muito boa, muito agradável aí. Banana pra render. O velho ainda queria me dar mais do coroa, rapaz, não dá regra não. Ó, essa banana ela tem a casca fina e é difícil de tirar, não é fácil que nem as outras, que nem a da prata. Doce, doce como mel. Deixa eu ver que hora é. Rapaz, 7:30. Já acordei, acho que ia dar 6 horas. Tomado. Tomei banho ontem de noite quando cheguei, agora de manhã, viu, povo? Uma coisa que eu gosto é de andar limpinho e cheiroso. Perfuminho colocado. Eu tinha comida.
aqui onde eu fiquei. Enchi a garrafinha de água ali. Gratidão, irmãozinho. Obrigado. Deus abençoe. Bom dia, irmão. Vocês têm quantos pedais daqui até lá? Bom, daqui até Feira são 5. Daqui até Salvador 6. De Camaçari. Salvador. Foi, ainda peguei um que não era nem da dada, né? Bom, o detalhe aqui é R$2,95 com interesse de dólar. Não, eu que estou precisando agora. Vou pra longe. Todos são tabelados, R$2,95 daqui até lá, né? Não, acabou. Tá na Bahia, acabou? Não, tô falando lá. Ah, é? É porque eu me perco, é tanto que eu me perco. Salvador lá é quanto? É 1,75, acho. É o mais barato. Da BRTM24. Tchau, tchau. Bom trabalho. Cinco pedágios, tá vendo? Tudo o mesmo preço, R$2,95. Chegamos em Minas e foi aqui que meu celular quebrou a tela, eu tive que trocar em Minas Gerais, tá vendo?